Ok, galera. Depois de um tempinho aqui, setando, preparando o emulador de Play 2, preparando todos os controles, fazendo funcionar os controles, nós estamos com GTA San Andreas funcionando e nós iremos corromper ele, esse lindo jogo. Primeira vez corrompendo um jogo de Play 2. E assim, eu acho que é mais complicado e difícil de não bugar tudo de um jeito ruim, sabe? Que o jogo só crasha. Então, vamos testar aí, vamos fazer as primeiras corruptions com calma. Mas ó, como vocês podem ver, estamos jogando GTA numa boa. Todo mundo que já jogou esse jogo passou já por esse momento. Ih, eu já zoei minha bike aqui. E beleza, e pra quem não sabe o que é corruptions, se você caiu de paraquedas nesse vídeo, nessa live, a gente vai usar um programa que tá aqui atrás da janela GTA, que é esse programa aqui que vocês estão vendo. Opa, esse aqui sou eu. Esse programa aqui, ó, aonde a gente pode configurar algumas coisas. E eu vou fazer de um jeito que sempre que eu apertar delete, deixa eu ver se tá certinho aqui as hotkeys, isso aí. Ele vai meio que corromper partes do jogo. E vai bugar ele, de jeitos aleatórios. Então vamos fazer que cada vez que eu apertar delete, ele vai mandar 200 de bug. Não sei o que vai acontecer, galera. Aliás, não tem como saber. Então, estão preparados? Vou deixar assim, ó, desse jeito aqui, ó. Que daí vocês conseguem ver bem a intensidade que eu tô usando ali. E o GTA aqui do lado. Então vamos fazer o primeiro teste, galera? Vamos. Peraí, isso aqui não é bug, não. Que é isso? Peraí, deixa eu vir um pouquinho mais pra direita. Cara, já tá rolando uma batalha aqui atrás da gente. Vai, CJ, vai. Vai, CJ. Tá, primeiro bug. 3, 2, 1. Apertei. Deixa eu ver se tá. Oh, caramba! Pô, já foi preso. Pera aí, que eu não vi se funcionou. Eu quero ter certeza se. Tá. É pra já tá um pouquinho corrompido. Mas ainda não aconteceu nada de interessante. Deixa eu apertar várias vezes, vai. Parece que a gente precisa usar um pouquinho mais de força. Talvez 5 mil de intensidade. Faça alguma coisa interessante. Vamos ver. Por enquanto não. Reseta pra esse momento, vai. Opa! Eu apertei algumas vezes e mudou alguma coisa ali, gente. Vocês viram? Então, o policial Meu Deus. Galera, estamos corrompendo GTA San Andreas. Vocês estão vendo que só tem coisa acontecendo aqui. Ok, vamos apertando. Ó, apertar mais uma. Eita, nós! Que é isso? Meu amigo, o que que é isso? Tem uma tora na sua perna? Meu Deus, as pessoas estão ficando esticadas, gente. Ó, vou apertar mais um pouco aqui, hein? Vou apertar mais um pouco aqui. Calma aí, galera, calma aí. Cuidado aí, que ó, a polícia está chegando, hein? Que é isso, mano? Esse carro não tá legal, galera. E olha, ele parece estar acelerando. Nossa, já começamos a bugar as coisas, galera. Olha o trem! Olha o trem, galera, o trem! Senhor policial? O que está acontecendo pro senhor policial? Mano, olha isso, as pessoas estão tipo. Tá saindo coisa das pessoas. Ó, apertei várias vezes aqui. Nossa! Nossa senhora! Meu Deus do céu, o que que aconteceu? Eu fui atropelado, eu derreti. O jogo tá derretendo. Cara, ainda bem que não estourou o áudio. Tá, vamos voltar pra intro. Vamos pra intro. Ih, a intro não tá funcionando, não. Vou ter que resetar o jogo. Então, às vezes a gente buga tanto que a gente precisa, tipo, resetar o negócio mesmo. E por onde que eu faço isso? Eu não tô ligado a usar esse emulador ainda. Configuração. Acho que eu boto aqui carregar ISO. É. Aí ele vai resetar como se eu tivesse botado outro CD agora, do mesmo jogo. Então ele vai carregar tudo desde o começo. Ok. Vamos abrir o Play 2. Ó. Nossa, esse barulhinho. Ele me traz umas lembranças tão boas. Eu gosto tanto desse som. E eu sempre. E assim, às vezes eu ficava, tipo, esperando pra aparecer essa tela aqui. Não, pera. Não era essa, não. Já tá bugado? Ah, não. Porque às vezes o jogo não funcionava. E meu, o meu Play 2 ele era bugado. E às vezes ele só funcionava os jogos se eu botasse uma coisa pesada em cima dele. Meu. Quem sabe, sabe. Ok. Comecinho do jogo. Como é que eu posso carregar estado? Carregar estado, pô. Aqui.
Ok, tamo na intro. Vou começar a bugar um pouco as coisas. Vamos ver se muda alguma parada. Nah, you ain't never been clean, Carl. Apertei algumas vezes. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski. Oh, trem. Oh, trem. Gunned down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pender. Uou! A fine man. Uou! Carro rebaixado V1. Yes, nigga. You know I just got off the. Caramba! Cara, é isso? Gostei, eu não vou mais bugar, eu quero jogar agora. Vamos deixar o jogo ir agora. Cara, Hotline Miami. Olha a paleta de cores que tá agora. Que lindo. Mano, olha, os negócios não tá nem... Jogo de parte 4. É agora, hein? Officer Pendlebury's down. Ué? Oh, aí. Shit. Here we go again. Here we go again. First place in the world. Tudo roxo. Baller country. Vai lá, CJ. Tá da hora. Cara, olha o minimapa. Nossa, o minimapa tá bugado. Ó, que lindo minimapa, galera. Totalmente funcional. Bem, vamos andar de bike, né, galera? Albert Hoffman aqui. Nossa, eu entrei a bike todo errado. Aí, ó. Let's go! Nossa, o mapa, mano. Ué, bati alguma coisa invisível. Mano, o táxi tá mexendo sozinho, mano. Ele teleportou, vocês viram, né? Ok, vamos dar um passeio. Vou apertar mais uma vez, apertei. Ih, eu não consigo mais virar minha bike. Não consigo mais virar minha bike, galera. Ah, não, deu certo, deu certo. Não, ele não tá querendo virar, ó. Ele não tá virando. CJ, sai dessa bike, cara. A bike tá bugada já. Cara, olha o barulho do carro. Ih, eu pulei em cima do carro. Ah, não, funcionou. Beleza. Tá, tamo aí. Tamo... O que era aquilo? O carro, mano, o que que tá acontecendo? CJ. Meu Deus, CJ, o que tá rolando? Vou apertar mais uma vez. Buga... Duas. Três. Meu Deus! Meu Deus, os carros! Vocês estão vendo, né, galera? Vocês estão vendo? Mano, o CJ tá tremendo. O CJ tá tremendo. Nossa! Tá rolando treta aqui, gente. As coisas não eram pra estar assim. Cara, sempre que eu pulo, o jogo trava. Olha isso. Oh, tem alguém me atirando? Vai, CJ, em câmera lenta, você consegue! Ih, ferrou. Ele pulou pra dentro da parada. Aí, aí, corre. Por algum motivo estou sendo atirado. Nossa, grita mesmo, porque meu Deus do céu. Tá, eu vou bugar mais, gente. Cara, olha o mapa, ele virou uma gravata. Meu Deus. Meu Deus, olha esse carro, gente. Meu Deus. Cara, eu sabia que isso ia ser bom, mas não sabia que já ia dar boa tão de primeiro. O jogo não tá crashando tanto. Cara, sério. Isso é uma nova época, uma nova era, galera. Meu, vocês lembram quanto demora pra rolar um bug desse no jogo, nos outros jogos? Sempre fica crashando. A gente de primeira já tá explorando um mundo psicodélico, LSD Dream Simulator aqui. Mano, o mapa é uma gravata. Vou apertar de novo. Eu apertei? Eu acho que não apertei não, não cheguei a apertar, galera. Caraca, o que aconteceu? Por que que as coisas não estão mais tão coloridas? Não, aperta mais. Mano, o CJ tá tremendo, galera. Olha a cara do CJ. Não dá, ele parou, só porque eu tô olhando. Ih, apertei a próxima que travou o jogo. Agora fomos longe demais. Volta, volta. F3. Ok, tudo de boa. Bugou, mais uma vez. Ok. Interessante que isso foi uma apertada de botão. Na outra a gente apertava umas 10 vezes. É muito relativo, às vezes o negócio buga exatamente o que é pra bugar. Mano, olha isso. Meu Deus. Vamos jogar. Onde tudo é fantasma. Meu Deus. Meu Deus, o que tá acontecendo? Bem, vamos entrar na bike fantasma.
Caraca, é o mundo dos fantasmas, galera. Ai, tá tudo muito tremendo, mano. As vértices de tudo estão completamente bugadas. Nossa! Caramba, galera, olha isso aqui, dá pra ver embaixo do mapa. Não, e tem coisa embaixo do mapa ainda. Oh, quem que lembra daquele... Nossa, eu lembro de explorar aquele mundo reverso que tem no GTA San Andreas. Eu lembro de Play 2, eu lembro, e aí a comunidade do Orkut ainda pra entrar. Que você pegava jetpack e entrava dentro do lugar de fazer exercício. Ixi, como é que eu tiro a música do jogo, será? Aqui é só copyright. Daí é copyright mesmo. Eu não vou poder entrar em carro por um tempo até eu descobrir. Tá, vou apertar mais uma vez. Mais uma. Cara, caiu algo do céu gigante. Ok. Morremos. Gente, se eu aperto quadrado, eu morro. Sério. É sério. Se eu aperto quadrado, por algum motivo, eu morro. Eu não posso pular que eu morro. Meu Deus. Olha que hospital mais lindo, gente. Olha que hospital maravilhoso. Coisa mais bonita do mundo, né? Tá, vamos voltar porque travou. Não, não travou, não. Ele tá só me dando tutorial. Calma aí. Sim, esse é o novo Bridge Constructor. O próprio. Minecraft 3. Cara, olha o que tá acontecendo. Gente, vou mostrar um negócio pra vocês, ó. Vou apertar quadrado aqui, ó. Tá, vamos de novo. Vamos do zero, vai. Por que tá rápido? Eu apertei algum botão que deixa o jogo mais rápido. Bem, é, a velocidade tá 140. Cara, sei lá o que eu fiz, gente. Mas vamos continuar. Ó, buga. Ó, o céu tá piscando. Mano, versão Nightcore do jogo. O que tá acontecendo? Sumiu. Eita, o jogo tá todo escuro. Tá, bugou o jogo, bugou. Tá, vamos tentar assim, ó. De novo, pegamos a bike. Tá sem bug. Sem bug. Oh, caramba, hein, mano. Travou. De novo, vai, vamos ver se... Mano, por que ele tá rapidinho? Por que tá tudo rápido, mano? Tá. Cara, eu não sei que botão que eu apertei que ele desbloqueou o FPS do jogo. Aí agora tá tudo rápido. Ó, tem texturas bugadas. Como vocês podem perceber. Por essa... Como vocês podem perceber, algumas coisas estão bugadas. Mas tá tudo... Ó, as letras ali em cima não estão assim muito... Podemos dizer, legíveis. Mas ó, tá até que legal jogar o jogo rápido assim, ó. 60 FPS, ó, ó. Buga mais uma vez. Pay. Eu posso apertar quadrado agora? Posso. Posso pular, eu posso pular, galera. Vamos lá. Com licença, senhor. Eu quero uma carona, eu quero uma carona. Cara, é difícil fazer rápido isso aqui. Aí, vai. Me leve. Ué? Deixa eu bugar mais uma vez, vai. Ok. Tamo indo aí. Até agora, tá tudo bem. Isso. Vai, CJ. Se agacha. Vai, buga mais uma vez. Ih. Tem vezes que o bug é demais. SMG skill upgraded. Mano, eu ganhei uma skill de SMG agora. Olha que aleatório. A câmera mudou um pouquinho de tamanho. Mano. O que que... Meu Deus, eu não esperava por isso.
Nossa, skill de SMG ativada com certeza. Eu viro uma arma. Eu viro um míssil. Vai, CJ. Vai, CJ. Mostra pra ele, CJ. Aqui, ó. Ó o cara aqui. Ó o cara aqui. Ó a mão dele ali, ó. Eu tô vendo a mão do cara aqui, gente. Pera aí. Meu Deus. Gente, eu vou me agachar. Vocês estão preparados? A gente vai ver o que acontece se eu me agacho. CJ. Mano, o CJ agachado, cara, buga mais uma vez. Ok, apareceu algumas... Ih, bugou. What the fuck? De novo, vamos de novo, vai. Ó, apertei duas vezes. Até que tá rápido as coisas. Mano, na moral, como é que... Deixa eu... Pera aí. Eu quero PC SX2. Eu apertei algum botão sem querer que travou o FPS, que destravou o FPS, na real. Tipo, ele tá deixando o jogo ir mais rápido que o normal. Mas eu não sei que botão que eu apertei pra fazer isso acontecer. Ah, é Tab? Era Tab o botão. Aí, ó, maravilha, descobri já. Porque daí a gente joga o jogo do jeito certo, né? Kazum não ri nem fale alto. Vixe, vai ser difícil, ó. Quer ver, ó? Vamos bugar o jogo, ó. Minha câmera tá subindo. Ih, bugou o jogo mesmo. Vai, CJ, buga mais uma vez, vai. Vai, buga pra... Eita, ligaram a luz. Ih, bugou. Cara, ó, um, dois, três... O que que... Mano! Caraca, mano! Que tá acontecendo? Não, na moral... Pera aí, vamos tentar entender. Gente, eu vou aceitar... Homem-Formiga. CJ, ande até a montanha. Uou! Uou! Cara, na moral, o que que isso quer dizer? Mano, sério. O que que é isso, gente? Tá, vamos tentar pegar a bike aqui. Mano, que coisa mais linda. Vai, Seijinho. Mano, ele continua mudando de tamanho, cara. Olha isso. Olha ali, olha, olha uma formiguinha. Caiu uma pulga. Meu Deus. Meu Deus, o que que é isso? Jesus amado, o que que é isso? Mano. Mano. Cara, isso é muito bizonho, cara. Caraca! Olha a cara desses bichos, né, gente? Vamos dirigir um pouco, vai. A alma de CJ entrou no carro. Ai, mano, não é possível isso, cara. Será que quando a gente andar, o CJ vai aparecer dentro do carro? Olha, ele tá pequenininho, ó. Mas ele tá aumentando, ele tá aumentando. Eu quero ver o CJ... Mano, essas aberrações, cara. Eu quero ver o CJ ficando de ponta cabeça dentro do carro. Com licença, suas aberrações do caramba. Gente, cadê o CJ? Ele tá ali dentro, ó. Ele... Uma criancinha dirigindo um duende. Um duendezinho. Mano, na moral. Cara, que... Mano. Cara, isso é muito bizarro, cara. Vamos jogar mais. Vamos fazer a missão, vai. Eu acho que agora seria um bom momento pra ver uma cutscene. Mano. Eu quero ver esse dia de ponta cabeça nesse carro, gente. Ah, ele tá de ponta cabeça. Olha.
cabeça dele ali. Mano, olha o CJ ali embaixo, mano. Nossa, pelo amor de... Ah, não, não vai fazer... Não vou cair no mapa, né? Ah, tá. Ah, isso aqui acontecia sempre no meu Play 2 também. Flintstones. Mano. Sério, que momento incrível que a gente tá presenciando agora, galera. Mano, olha as gangues. Mano, parece um bicho daquele... Meu Deus! Peraí, tinha algo horrível nessa bike. Por que que sumiu? Quem está andando nesta bike? Aqui, ó. Com licença, tem alguém nessa bike que eu tô sabendo. Ó, tá crescendo. Tá crescendo, tá aí. Agora eu vi. Gente, e agora? Na moral, mano. Como é que buga isso? At least it was before I fucked everything up. Pai, CJ, tá na hora de chegar em casa, TJ. Depois de tanta aberração, mano, aparece umas letras no meio da tela, do nada. Olha lá, ó. Aí, ó, meu amigo Afonso ali andando. Com seus braços gigantescos. Vai, CJ. Tá na hora. Olha ele saindo de ponta cabeça, muito bom. Vai, CJ. Adentre sua casa. Preparem. Eu não sei o que vai acontecer. Meu Deus! Meu Deus, mano! SCP, GTA San Andreas SCP. Cara, não é possível isso, mano. Até o quadro tá quebrado. Mano. Cara, sério, é tipo muito aquele SCP que grita. Eu tô com medo de corromper mais uma vez e cagar a cutscene. Vamos deixar até o final. As mãozinhas. As mãozonas, na real, né? Meu Deus, mano. Cara, ele tá muito triste. Não tem nada ali. É só um bastão voador. Eu também me assustaria. Oh, my dog, what's up? Ah, cadê o Big Smoke? You okay, man? Nah, man. You okay? Você tá bem? Ele não tá muito bem, não. Gente, eu vou apertar uma vez o delete. Talvez eu bugue tudo, mas eu vou arriscar. Não aconteceu nada. Mas mudou, coisas acontecendo. Tá, não vou fazer mais. Tá, vou pular a cutscene, vai. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. O Big Smoke, ele é um dos maiores, ele é uma das maiores aberrações até agora. Meu Deus, mano. O Big Smoke, é por isso que eu não apareci, ele era muito feio. Ele era muito big. E eu acho que bugou. Ah, não. Ai, meu Deus, tem mais cutscene. Eu miss you these 5 years, man. It's gonna be real happy to see you. Por que que tá cada vez pior? O CJ tá cada vez pior, gente. Carl, hey, os tênis, os sapatos aqui do lado. Eu não preciso tomar água, espero não morrer. There's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga. Vou apertar mais uma vez, galera. Apertei, hein? Hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of. Tem ninguém ali. At least I got pressure. What the fuck are you? Na moral, o que que é isso? Parece um robô. Ué, aquele robô do Interstellar. Tá ligado aquele robô que ele tem umas perninhas? O Tars, isso. Cara, eu vou pular o clipe. Vou pular o clipe porque... A gente precisa jogar, né, galera? A gente não veio aqui pra ver filme. Ah, não. Caramba, mano. Ballers, drive-bys, incoming. São tipo uns insetos. We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. O CJ pequenininho, cara, muito bom. Pra onde tem que ir?
Siga a aberração. Ó, vou apertar mais uma vez. Mais uma. Cara, o jogo tá muito bugado já, gente. Eu não sei como que ele tá funcionando ainda. Quer dizer, isso já é meio óbvio, né? Meu Deus, bora, galera, bora. Eu sou só uma bike. Nossa senhora. Mano, eu tenho que seguir ali. Não, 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 não faça isso, por favor. Eu tô de ponta cabeça. Tá, bora lá, galera. Bora tentar jogar isso aqui. Tá, vou bugar mais uma vez. TJ, watch your back around here, man. How I get so bad? I thought this was family's turf. Yeah, it's B-Movie 2. We don't roll with them no more. Eita. Shit, a bonus car's onto us. Get up. Keep up, motherfucker. Fuck, motherfucker. You just a liability, CJ. Apertei mais uma vez. Mano, sério, o jogo tá muito bugado. Ai, mano, é difícil. Não! Não, gente. Ah, bugou. Eu não apertei. Ah, não, foi. Alguma... O quadrado tá fazendo o jogo bugar. A gente não pode perder essa missão, galera. É muito importante. Cara, eu tô apertando mais vezes. Eu apertei mais vezes, gente. Será que eu não tô apertando mais? Tá, peraí, a música foi no meu PC. Mano! Ah! CJ! O que que tá acontecendo? Gente! Tem algo errado acontecendo aqui. O CJ tá preso na bike. Mano, ele tá crucificado na bike, mano. Aí bugou. Finalmente matamos esse jogo. Nossa, esse demorou pra morrer, hein, galera. Caramba. Nossa. Olha isso, gente. O jogo normal. Novamente. Vou apertar mais uma vez. Um, dois... Opa, alguns problemas de sombra. 3. Eu quero que bugue alguma coisa da física. Ó! Eu melhorei minha skill de bike sem andar com ela. Então é isso aí. Então bora. Nossa, tem algumas coisas acontecendo ali. Eu apertei... O quê? Mano! CJ? Caralho, os pássaros. Mano, tá tudo verde, a gente entrou na Matrix. CJ acabou de entrar na Matrix, galera. Bem-vindos à Matrix. Estão preparados? Vocês estão preparados para entrarmos na Matrix? Só esperar passar o negocinho que ele fala ali, né, de como é que é. Tipo, ah, você morreu, é aqui que você nasce, quando você morrer você vem pra cá, então beleza. Eu sei. Estamos na Matrix, galera. Depois de tanto tempo, finalmente estamos aqui. Os carros sumiram. Ai, eu preciso de uma moto. Senhor, com licença. Nossa. Nossa, não é possível. Desligar a rádio. Ok, até que... Nossa. Mano, os carros viram luzes que sobem. Só existe moto nesse universo, gente. É realmente o universo do Matrix. Olha que legal. Não, peraí, tem um carro aqui. O único carro vivo. Porque os outros carros, vocês viram que só aparece a luz dele subindo? A fábrica do tempo está se dissipando. Vou apertar mais uma vez. Pay. Mudou mais ainda a sombra, mano. Cara, o jeito que esse jogo tá processando as luzes é algo, assim, sensacional. E aí, CJ? Até que as coisas estão indo bem. Não tá tudo tão bugado assim. Cortei demais. Ok. Foi legal, bug da Matrix, bonito. E agora? Eita. Eu tô saindo pro lado, gente. Só que... Tô só segurando pra frente. Ó, eu tô só segurando pra frente, galera. Ó, ó, eu vou só ficar segurando, ó. CJ tomou muito café, galera. Como
CJ, calma. Tenha calma, CJ. Tenha calma, CJ. Eita, CJ tá muito bravo com tudo vermelho. Meu Deus, soca ele, CJ. Ih, não tô conseguindo mais voltar pra lá, gente. Ih, ferrou. CJ. Me ajuda, cara. Você vai morrer, mano. Você tem que sair daí, cara. Você tem que sair daí, meu. Eu não consigo fazer ele embora. CJ. Bugou. Ok. Foi um pesadelo. Ih, quebrou o jogo. Tá nóis. Primeiro crash mesmo que a gente levou aí. Mas pronto, já voltamos ao jogo. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. Sup? Carl is sweet. Sup, sweet? What you want? This mama. She's there, bro. As perninhas. CJ tá com as pernas meio erradas aí, mano. Vamos ver, vamos deixar um pouco rolar agora. Vamos ver como é que vai estar a galera. Tô sentindo que as coisas não estão normais. Quero ver o CJ. Passenger, show us your hands. Ih, cadê o CJ? Ah, ele tá ali. Ah, as pernas dele estão normal. Get down on your knees. 360 câmeras. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. E CJ sumiu. Sumiu. Quem é que vai pegar essa mala? Harry Potter! Wingardium Leviosa! Pula o clipe. CJ tá invisível mesmo? Galera, é melhor a gente entrar nessa bike. Mano, olha a bike. O que que é essa bike? Mano, olha esse barulho. What? Mano, onde que a gente tá, galera? Viajar, gente. A linha do trem é o único local seguro. Meu Deus, mano. Ok. Ixi. Eita, o cameraman tá doido. E o jogo ficou rápido de novo. Poxa! Mano, tem algo muito errado dentro daquele carro. Nem tem porta o carro mais. Ó, tem algo muito errado dentro do carro. O mundo verde. Welcome home, Carl. Glad to be back. Yeah, I'm forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tampin. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Meu Deus, mano. Tá doido esse negócio. De novo! A mesma pose. Eita! Ah, ele saiu da pose. Gente, na moral. Aí, consegui voltar pro FPS normal. Nem apertei nada. Ok. Ih, agora bugou o emulador mesmo. Ah, ele desbugou. Isso, deixando 100%, isso. Vai lá. 3, 2, 1, pay. Ô, louco! Ficou de noite. 3, 2, 1, pay. Não tô andando. CJ está andando sozinho. CJ, pra quê? Mano, eu não tô andando. Ele tá andando sozinho. Mais uma vez, pay. Oh, meu Deus. Tá cada vez melhor. Entra na moto. Aí, pelo menos eu consegui andar.
Ok, consigo me locomover. Todo mundo é azul nesse mundo. De novo, 3, 2, 1, pay. 3, 2, 1, pay. 3, 2, 1, pay. 3 vezes, hein? O que será que mudou? Vai, CJ! Faz o pulo! Meu Deus! Cara, que sensacional isso! Mano, todas as motos estão assim. Eu vou sair da moto. Lindo. Uma linda bailarina. Está na hora, CJ. Está na hora de voltar para casa. Vá. Ali, ó. Rifle skill upgraded. Nossa, a gente tá bugando muito essa versão, dessa vez, gente. Eu não sei como é que o jogo tá funcionando ainda. É muita coisa bugada que eu tô apertando. Não consigo mais controlar a câmera. Mano. Vocês ouviram? Fez um barulho diferente uma hora? Olha a roda da moto! Cara, o CJ tá transcendendo a realidade aqui, galera. Ah, ele chegou na luz. Nossa! Mano! O CJ tá virando um com a moto. O CJ vai virar a moto, galera. Cara, como que esse jogo tá funcionando ainda? Cara, entramos no mundo das motos. Ó, quem tem epilepsia, para de assistir agora, viu, gente? Porque... aliás, nem devia estar vendo esse vídeo. Porque realmente tá dando bastante coisa. Como que tá funcionando ainda? Eu apertei várias vezes. Então é assim que é que a gente se sente quando a gente é abduzido. Deu pra ver o CJ normal. CJ. Você está me ouvindo, CJ? Fale comigo. Siga a luz. Nossa, tá muito epilético isso aqui, gente. Sério, se você tem qualquer tipo de dúvida sobre epilepsia, pare de assistir isso agora, mano. Cara, que coisa psicodélica. Ó! Oh! Ih, travou. É. Nossa. Uau. Não dá, vamos passear com a bike, vai. De boinha. Ó, um dia normal em San Andreas, nada de ruim pode acontecer. Caraca, mano, olha essa skill de BMX, mano. Esse cara manja. Ele caiu que nem um cocôzinho no chão, mano. Caramba, ó. Mais um dia normal em San Andreas. Caraca, tá alto. Tá meio estourado o som, né, gente? Ô, louco! CJ, por que você tá tão assim?
Galera. Caramba, hein? Nossa! GCA San Andreas Bomba Atômica Simulator, mano. Cara, estourou a bomba atômica, derreteu até o minimapa ali, mano. E acabou. San Andreas foi atingida por uma bomba termonuclear. E agora? Que bomba que vai atacá-los? Por que minha câmera tava lá na PQP? Ok. Peraí, faz o seguinte, CJ. Sai da bike. Por que que a câmera vem pra cá? Volta pra bike. Sai da bike. Mano, o CJ tá vidente, mano. A consciência dele tá saindo pra outro lugar. Ele bateu e caiu da bike, daí agora ferrou. Como é que eu vou voltar pra bike agora? Será que ele consegue? Eu não tô mexendo nada aqui. Aí. Ó. Não, não faça isso, não faça isso. Minha visão vai pro além. Não. Não. Aí. Consegui, galera, consegui. Eu não posso sair de nenhum veículo, senão minha visão vai embora. Mas tá tudo bem, tá tudo sob controle. Crashou. Nossa, crashou feio dessa vez. Meu Deus. Pera aí. Gente, vamos fazer um testezinho diferente agora? Porque a gente tem outros jogos pra testar. A gente tem God of War e Ben 10. Vocês não podem esquecer desse detalhe. Um detalhe importante. Tudo bem que o GTA tá muito bom. Mas não. Ah, tem que distrair o jogo ainda. Espera aí, ainda não. Ainda não vai rolar. Mas depois vai ter, a gente testa outros jogos. Peraí, tá aparecendo pra vocês isso aqui? Vocês estão vendo ali em cima? Ah, conveniente. Ok, deixa ali então. Não era pra ter aparecido 5 years on the East Coast. It was time to go home. É muito bom, mano, que muda tudo muito rápido e o jogo demora pra crashar. Eu nunca imaginaria que seria tão fácil bugar o GTA San Andreas. Olha isso, mano. Isso, pegue sua bike tunada, atropele o homem. O barulho. Ué, eu não consigo acertar as pessoas? Sabe quando você tá num sonho e você precisa lutar, mas você não consegue lutar? Tipo, seu braço fica, parece que mole. Cara, não tem um barulhinho. Só o barulho do soco. Ó. Pega a bike, CJ. Pega a bike. Ele não entra mais na bike. Ele não consegue entrar na bike, galera. A gente tá no pesadelo. Um pesadelo de CJ. Corra. Corra. Meu Deus! Eu instantaneamente perdi toda a minha gordura. Correndo. Rapidíssimo. Eu perdi todo o meu músculo também. CJ. Eu não consigo mais virar pros lados. Ah não, tô conseguindo, mas tá difícil. O CJ tá sumindo. Oh não. Eu acho que o fim está próximo, galera. Esse sonho está prestes a acabar. Ah não! O CJ sombra! E o cameraman morreu. A câmera caiu no chão. Acho que travou. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Então, o que que tem lá em casa? Bugou. It was time to go home. Novamente o mundo vermelho, galera. Mano, não tá voltando mais. It was time to go home. Pera aí. It was Sem time to go bugar. home. Sem bugar. Ah, bugamos o jogo já tipo, extremamente bugado. It's time to go Aí. home. Agora sim. Ué? Ah, aí. Eita! Tô preso, galera.
Tô preso. Estou preso. Estou preso na parede. Oh, não. E agora, o que será de mim? Bem, só bugou. It's time to go home. It's time to go home. Mano, que pira, mano. Que doideira isso. CJ, olha só, botou uns LEDs na roda da bicicleta. Olha que legal que ficou. Bicicleta natalina, clima natalino. Vamos lá, CJ. Faz barulhinho. Vamos espalhar o clima de Natal pro Los Santos. Los Santos, né? O nome do jogo é acertar San Andreas. Ih, CJ. Caiu, bateu a cabeça. E agora? Não, ele tá bem ainda, ele tá bem, galera. Ele tá conseguindo de pilotar bem. Ele só tá sumindo com a bike. O que? Meu Deus! Meu Deus! What the fuck? O que aconteceu? CJ! Não! Cara, essa queda de bike foi foda. Ah, tá. Foi o negócio que acabou. Mano, não tem mais nenhuma pessoa viva, mano, nesse mundo. Ninguém. Pode ver, não tem ninguém no hospital. Nem o CJ. E aí? Eu dei como demora esse negocinho, não tem o que fazer. Ah, não. Gente. Gente. O CJ Formiga. Ele tá. Ele voltou! Ele voltou! Que massa! É o mesmo bug de antes. Que demais! Oh, no! Eu acho que isso não era pra estar muito bem acontecendo. CJ, tenta roubar esse carro, por favor. I need that shit you driving. Cara, eu tô sendo teleportado, mano. Eu fui parar nas fazendas. Cara, que bizonho. It's time to go home. Mano, tá doideiro isso aqui, hein? Isso tá doido, mano. Bem, já começou com o CJ invisível. Nossa, entrei na bike, foi um erro. Eu tô novamente sendo teleportado. Mano, o que aconteceu com esse policial, mano? Meu Deus, olha ele. Olha ele. Todo mundo. Nossa, eu apareci por um segundo. Nossa, olha só. Eu apareci tipo, indo pro além por um segundo. Eu posso pular. A lua é verde. E eu gostaria de um carro, mas eu acho que não existem carros mais. Putz, tá na bomba nuclear. Caramba, olha que bonito. Cara, olha isso. Bomba nuclear, It's meu. time to go home. It's time to go home. Sons de mato. Nossa, gente. Mais uma, vamos lá. Nossa, esse aqui de primeira bugou. Eu apertei uma vez e já bugou. It's time to go. Cara, eu falei dos outros jogos de Play 2, mas vou deixar pra uma próxima live, porque já são 3h40 da manhã. E está tarde. Eu ouço meus vizinhos. Eles não devem estar acordando porque eu tô gritando, né? Mas vamos. Vamos deixar então o Ben 10 e o God of War pro outro dia e ficar só no GTA hoje. Acho que a gente tem muita coisa pra explorar aqui ainda. Ah, não aconteceu nada ainda nesse aqui. Não tá acontecendo nada. Não tá acontecendo nada. Tô ficando bravo. Tô ficando bravo. Tô bravo, mano. Tô bravo, tô bravo. Tô bravo. Ah, é? Tchau. Tchau. Ixi, Maria. Ih, tá começando, tá começando.
Nossa, foi um socão agora, hein? Até bugou o jogo. Mano, eu quero salvar. Não quero ficar esperando passar esse clipe aqui. Isso, agora que eu salvo o estado. Vai pro 5, vai pro 5. Isso. Vai, CJ. Faz um negócio maneiro aí. Porra. Nossa, tá claro isso. Ô, louco, a bike é meio rápida. Eu não consigo virar a bike. Eita. Eita, teu... Mano. Ok. Mano. Tá tremendo a tela normal. Mesmo voltando aqui, a tela ainda tá tremendo. Nossa. Cara, eu tô tentando ir normal pra frente, gente, mas não tá dando. O CJ tá mudando de direção. Meu Deus, o que tá acontecendo? Putz, por que eu fui pular? Sempre que a gente pula, algo ruim acontece, mano. Últimas imagens de CJ. Eita. Ok. Caraca, eu tô ganhando estrela? Cara, a gente tá sobrevivendo a bomba atômica dessa vez. Cadê minha bike? Tô vendo um helicóptero vindo. Não tô vendo mais nada. Nada, vai ficar preto tudo mesmo. Ele falou meio torto. Oh, shit! Galera, tá rolando alguma coisa muito bizonha. Damn! Caraca. Aí, ó. Mais uma vez que a câmera tá bugada. Então, ó. Na hora que eu cair dessa bike, gente, a câmera vai subir pro além, pelo jeito. Vamos observar este fenômeno. Vai, CJ, faz um trick. Faz um grande trick. Olhando para o céu. OVNIs? Caraca, GTA 1. Olha isso. Tô jogando GTA vendo de cima. Buga mais. Ih, buguei demais. Coisa bonita, coisa boa. Me dê um táxi aí, por favor. Por favor, deixa eu entrar num táxi desse. Parece que é divertido. Meu Deus, os carros! Aqui, ó. Entra nesse carro. Eu tomo muito sério. Cara, tá impossível de conseguir um carro. Aqui, ó, essa moto. Tá, eu tive que roubar uma moto de polícia, porque tô... Meu Deus, corre. Eu preciso desse carro. Mano, olha a câmera. Não. Não, me deixa, eu quero pilotar. Isso. Consegui. Nossa, consegui. Meu Deus do céu. Que loucura que tá essa vez. Mano, os carros são coisas muito instáveis aqui. É que eu vou ficar em primeira pessoa, melhor. Meu Deus, olha esse trânsito, gente. Olha esse trânsito.
louco, minha câmera mudou sem querer, nem mudei nada. Putz, meu Deus, o que é aquilo ali? Peraí, peraí, dá uma charré. Ah, não. Ali, ó. O que que são aquelas coisas ali atrás, gente? Tem coisas voando aqui. Coisas horríveis voando. Peraí. Olha pra cima, gente, olha pra cima. Ali, ó. Meu Deus, mas tá muito alto. Eu não consigo mexer minha câmera mais. Senão eu apontava pra... Isso não foi bom. Gente, olha ali. Olha ali. Que lindos são os pássaros. Lindos aviões, lindos pássaros, mano. As aves. Seres tão majestosos. Mano do céu. Cara, tem que tomar muito cuidado de ficar na rua, porque... What? Ok. If your health reaches. Silêncio. É só isso. Só isso que tem a dizer. O que foi, Wellington? Entendi. Before you are. Before you are. É isso. Before you are. Aí, ó. É isso aí. Excuse me. Mano, olha o trânsito. Os pássaros. Vi um pássaro ali. Olha lá. Meu Deus, mano. Cara, eu tô vendo um carro estável. Será que eu consigo chegar nele a tempo? Vai, vai. Eu consegui um carro, galera. Caraca, o carro... Eu não consigo mexer muito bem a câmera, gente. Eu não consigo... Na verdade, eu não consigo mexer a câmera do carro. Ok, vamos tentar dirigir por aqui. Cara... O que aconteceu? Oh, meu Deus. Mano, a gente tá em um negócio muito bizarro, mano. Ah, aqui. Vai, CJ. Você não consegue entrar na ambulância? Gente, olha isso. Olha isso, gente. Mano, o que que tá acontecendo? O que que são essas coisas, cara? Por que que as pessoas estão assim? E tem alguém muito grande no além que tá, tipo, derramando na minha tela. Cara, dá pra jogar ainda. Isso que eu não tô entendendo. Mano, como é que o jogo chega nesse ponto e não crasha, mano? Sério? Eu tô impressionado com jogos de Play 2. É a primeira vez que eu tô bugando um jogo de Play 2, fazendo corruption nele. E assim, eu estou muito feliz, gente. Muito feliz. Porque isso tem muito potencial pra gente bugar mais. Nossa, mano, sério. Eu só preciso de um veículo que não seja da polícia. Oh! Caramba, isso é um bom sinal, hein? Eu vou roubar o carro da polícia, então. Foi embora. Opa, bike! Eu tô vendo uma bike. Oh, parece que os carros não estão mais tão bugados. Quer dizer... Peraí. Calma aí, vamos com calma, né? Falando sobre isso. Assim, pelo menos não tá tudo explodindo. Ou tá, né? Eu não tô entendendo. Ah, pera, eu roubei uma bike sem querer? Cara, essa bike não parece estar muito certa, não. Bora, CJ. Oh, tá falando pra apertar quadrado ali em cima. Peraí, eu saí da bike. Vou voltar pra ela. É isso. Gente, eu tô tentando. Ó, eu acho que eu tô andando de bike. Ai, meu Deus, a bike tá travando. Tá tremendo. Ai, meu Deus, galera. Ai, meu Deus, eu tô sentindo que é o fim que tá próximo. Vai, CJ. Continue pedalando. Continue pedalando.
Mano, sai da bike. Hey, boy, you look like you bad, man. Mano, eu não sei o que tá acontecendo mais, gente. Desculpa, eu não sei mais, tá rolando. Tem gente atirando, eu não sei quem, onde eles estão, quem eles são. São os pássaros. Os pássaros estão atirando, gente. Meu, pelo jeito eu tenho todas as casas do mapa desbloqueadas. Pelo menos, olha o minimapa. CJ, faz alguma coisa, pelo amor de Deus. Galera, sério, isso aqui tá muito bizonho. Eu não sei... Pera aí, eu tô andando, eu acho. Mano, olha o nível que a gente chegou. Não, sério, parabéns pra gente. Tem uma arma voando aqui na minha frente. Bate nela. Cara, eu sou imortal pelo jeito, porque tipo... Mano... Cara, eu já apertei tantas vezes pra bugar isso aqui, gente. Vocês não têm ideia. A gente tá num nível de bug tão absurdo. Mano. Algo vai acontecer no momento. Ou o jogo vai travar ou a gente vai sair daqui. Mas assim, o CJ não tá muito bem não, mano. Meu Deus, eu não queria tá vivendo isso aí não. Bem, tá na hora de usar nossa bike de papelão e andar com ela. Porque, como vocês viram, a gente entrou em um lugar... Mano, olha os carros, mano. O LOD das paradas tá tudo... Ih, eu não consigo mexer minha bike mais. Tipo, ela só anda pra essa direção. Poxa vida, hein? Vai, pega a bike, vai. What? Mano. Tô na minha bike ainda? Posso fazer alguma coisa? Mano, não. Crashou. É, eu acho que dessa vez, a cara do CJ... Que lindo sorriso. Mano... Cara... Hey, Transformer? Transformer, me chama de Transformer, que coisa perfeita. Me chama de Transformer, meu bom? Deixa eu mostrar o Transformer aqui. Deixa eu mostrar o Transformer. Deixa eu mostrar o Transformer. Mano, apareceu um loading ali, hein? Pega a bike. Não tem mais bike. Ah, não. A bike tá aqui ainda, sim. Mano. Onde que eu tô? Mano. Eu tô caindo pro inferno, mano. Onde eu tô? Cara, eu teleportei pra dois, pra vários lugares diferentes, ó, tá vendo? Tá desbloqueando. Cara, mas, na moral... Eu fiquei gordo. Eu fiquei gordo, gente. Do nada eu fiquei gordo. É, o CJ... Meu Deus, olha o minimapa. É, gente... Nossa! Tá cada vez pior, mano. Eita. Mano, que é isso? Eu
Gente, isso é muito bizarro. Acho que agora crashou. Mano, demorou isso aqui pra crashar, hein? Mano, e se eu já começar fazendo, tipo, muito, bugando muito o jogo? Tipo, eu vou vir aqui, ó. Eu vou botar 33 mil. A gente tava fazendo 5 mil por vez. Já buga bastante uma vez, então. É. E uma segunda vez? Interessante. Acho que a gente podia tentar mais. Eita. Nossa, que difícil pular isso aqui. O CJ tá andando por conta própria, praticamente. Cara, você tá dolorido de ver. Aí. Bem, agora fica bem nítido quando eu aperto pra bugar, né? Porque buga tudo de uma vez. Ó, mais uma vez. Caímos nas backrooms. 3, 2, 1. Oh! 3, 2, 1. Caraca, esse dia eu tava precisando fazer. Mano. Ficou até rápido, mano. Vai, CJ. Manda os bracinhos dele. Eu não consigo matar ele. A bike não vai, não vira pro lado. A bike não quer virar pro lado. Ó, na hora que a gente bater na parede, a gente vai atravessar a plataforma 9 3 quartos. Saca só. E travou o jogo. Ok. 3. Não, peraí, tá? Eu consigo fazer voltar. Por que não tá mais querendo voltar pro... Aí, foi. Putz, essa crashou feio. Eita, nós. Aí, de novo. Nossa, gente, que doideira isso aqui, né, meu? Na moral. É muito bom fazer essas corruptions. Eu já tô passando do ponto. Vocês estão vendo que eu já tô ficando mais quieto. Não tô conseguindo falar tão alto mais. Mas eu ainda quero jogar mais um pouco aí. Vamos espremer mais esse limão. Mas em breve... Nossa. Ó, ó o nome do mapa ali. Nossa! O que era aquilo? Com licença, cara. Eu preciso de um veículo. Sério, tá perigoso aqui. Ok. Tá seguro. A gente precisa sobreviver. O minimapa já tá zoadão. Mas eu vi coisas explodindo e voando. Mas foi, parece que foi só naquele momento. Eu toquei no carro e ele sumiu. Ai, meu Deus. A física dos carros não tá muito legal, não. Quer ver, ó? Vou fazer um teste. Leve. Homem rosa neon aparecendo. Cara, o meu carro não dá marcha ré mais. Eu não posso me travar. Ok, coisas muito erradas estão acontecendo. Vamos causar um leve acidente aqui, ó. Calma aí. Opa, era só brincadeira. Ah não, não posso ficar desse jeito. Ah, consegui dar marcha ré agora. Aquele carro em específico sumiu e os outros não. Nossa! Meu Deus, a fumaça verde! Mano, táxi, cara! Cuidado com os táxis! Meu Deus, os táxis aqui são perigosos, mano. Meu Deus, tá escrito em árabe. É verdade, tá tudo em árabe. Agora tem um missigno. Mano, mas sério, táxi. Eu preciso roubar um táxi, galera. Essa é a minha missão agora. Eu não vou nem mais bugar essa versão. Eu preciso roubar um táxi. Aí eu tô... Daí, beleza. Gente, 4 da manhã. Nossa. Ainda bem que isso vai pro pudim infinito. O caso infinito, hein? Imagina. Aí, ó. Tem um táxi aqui. Será que esse aqui funciona? Porque era um antigo. Saco. Me dá essa moto, então.
We're at the end of the alphabet. Cara, eu entrei no carro. Isso aqui é deveras interessante, gente. Eu tô achando legal, gostei da ideia. Ó. Não, minha moto. Ah, Não! Não, eu queria ver ele. Ah, não, ele tá aqui ainda. Ele tá aqui ainda. É isso. Cara, ele me descreve em muitos níveis. Então volta aqui. Deixa eu subir no seu carro, cara. Deixa eu subir no seu carro. Aí tá todo mundo assim. Todo mundo tá com a cabeça meio louca. Ai, mano. Vocês estão buzinando por quê, galera? Eu queria um táxi. Não tem um jeitinho de spawnar um táxi no... com cheat? Alguém poderia pesquisar pra mim? Só com o carro? Só que agora vamos lá, vamos surfar. Esses carros estão muito normal, galera. Nossa. Mano, o Ricardo Milos tá muito doido ali, mano. Deixa eu dar um soquinho nesse carro aqui, ó. Com licença, senhor. Vai, filhão, vai! Mano, o que tem no teu porta-malas? Tem algo estranho no porta-malas daquele carro. O quê? Eu tenho esse poder? Não! Meu Deus, eu tô amando essa versão do GTA. Cara... Eu quero ser atropelado pra ver o que acontece de novo. Ou o carro é atropelado ou eu saio voando. Aqui, ó. Olha, eu peço desculpas a todo mundo que não pode rir ou falar alto. Porque... Nossa. O táxi especial! Essa bike logo! Senhor policial, você não viu nada. Vai. Tô levantando, o carro tá levitando. Eu vou fugir. Eu não consigo controlar, ele não acelera. Aí. Que grande fuga. Eu amei, eu fugi muito bem. Mano, cara, eu tenho mais poder do que eu imaginava. Vai, CJ, mostra pra eles do que você é capaz. Senhor, se você tentar me atropelar, você vai sofrer. Olé! Ai, meu Deus do céu. Eu preciso disso. Ok. Vamos testar isso aqui agora. Ok, nada... Uou! Cara, a gente foi pro fucking além. Cala a boca. Ah, eu morri. Salam aleikum. Você tá muito bom, cara. Na moral. Ok, temos um táxi ali. Temos um táxi. Será que esse táxi ele tem poder do... Não tá dando, gente. Eu tô tentando tanto. Mas tá tão difícil. Aqui, ali, o mega táxi. Nisso, mano. Os dois saíram voando, cara.
Os dois táxis que eu queria, que eu precisava. Só foram embora. Bem, eu ganhei uma moto, pelo menos. Vamos sair daqui, gente. Vamos tentar fazer alguma outra coisa. Será que minha bike também tem poderes sobrenaturais? Vamos fazer um teste. Tá. Temos que tomar cuidado, ok? A gente morre fácil aqui. A gente morre fácil. Vamos com calma. Aqui, ó. De noite. Tá de noite. Tá de boa. Tá, consegui, consegui, consegui. What the fuck? What the fuck? Por favor. Por favor, me dê esse carro. Eu consegui. Eu consegui roubar um táxi. Ele não anda. Não! Não, policial. Não! Ninguém vai roubar isso de mim. Saco, tá difícil, gente. Eu não consigo bater em nada. Para o rádio! Eu não sei ler árabe. Sumiu as coisas ali, vocês viram, né? E agora? Yes! Vocês viram o poder? A gente precisa ir na contramão aqui. E agora é a hora, galera. Chegou a hora que a gente tanto esperava. A hora do táxi. Ali, ó. Tem um cara de moto. Coitado. Coitado dele. Ah, ok. Tudo bem, tudo bem. Então, meu bom. Pô, perdemos o táxi, mano. Porcaria, hein? 2 anos pra conseguir o táxi. 2 anos pra conseguir o táxi. Me atropela aí. Me atropela aí. Pode vir, pode vir, pode vir. Você não sabe do que eu sou capaz. Diz ele sendo atropelado várias vezes. Calma. Deixa eu mostrar pra vocês como... Vocês viram? Vocês viram, né? Vocês viram. Plataforma 9 3 quartos existe. E os bombeiros estão usando ela no GTA San Andreas. Uou! Caramba, é muito bom. Ah, fica da boa. O que vocês mandaram aí? Triângulo, triângulo, quadrado, bolinha, X, ali um, ali um. Pera aí, vamos lá, vamos fazer isso aí. Lucas GH, o que que você me mandou aí? Triângulo, triângulo, quadrado, círculo, X, L1, L1, down, up. Oh, baby, baby, baby. Don't worry, Smitty is with you. I live the dream, I assure you. Mano, jato tem rádio. Caramba. Olha nós, galera. Olha nós. Tamo de jatinho. Vamos pra algum lugar legal? Eu tô apertando M pra ver o mapa, não? É... Acho que não vai dar pra fazer... Não vai dar pra botar nada muito interessante nesse mapa. Tá, pode ser aqui. Olha lá, galera. Eita, vai aparecer um prédio na minha frente. Tá, vamos pousar. É bem assim que se pousa, galera. Pode confiar. Estamos pousando, ó, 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 ó. Olha que beleza. Pousar aqui no meio da rua. Eita! Eita! Sai! Sai do jato! Sai do jato! Sai do jato! Tô bem, eu tô vivo! Cara, eu consegui, ó, na moral. Vocês têm que falar que isso foi foda. Porque, mano, como, mano, nem no GTA normal eu conseguia fazer isso. Como, eu fiz nessa versão dele. Nem explodiu. Gente, mas que isso? Galera, calma aí. Calma aí, gente. Calma aí.
O que que tá acontecendo? Me dá esse carro aqui que tá voando. Eu quero o carro voador. Mano, Smalley. BR Mario mandou um negócio aí, hein? Kazoom. É, bola, triângulo, triângulo, cima, bola, R1, R2, cima, triângulo, L1, L1, L1. Que isso fez, BR Mario? Fazer o que mandaram embaixo também. Triângulo, triângulo, cima, bola, R1, L2, cima, triângulo, L1, L1, L1. Ah, foi o mesmo que eu fiz, na verdade. Mano, olha isso aqui. Olha isso aqui. Vamos, já entendi que eu morri, gente. Vamos. Fiz errado. É, tentar mais uma vez, gente. Bola, triângulo, triângulo, cima, bola. L1, L2. Cima, triângulo, L1, L1, L1. Crashou? Ah! Esse é o fim desse universo, galera. Ele crashou. Não dá pra voltar mais. Teremos que fazer outro. Mano, esse foi bom, hein? Esse demorou pra acabar. Rendeu ótimas... ótimas lindezas. Ó, botei mais um, hein? Opa! Ó! A bike tá no ponto já, mano. Tamo em outro universo agora, gente. Vamos ver como é que é aqui, como é que funciona as coisas por aqui. Mais um, vamos mesclar dois universos? Mesclei. Geralmente não dá. Mano, dois é demais, né? Seria, mano, 66 mil bugs juntos. Pira, mais um. Ó, esse aqui já crashou de primeira. Então, não dá. Gente, vou ter que fazer xixi rapidão também. Já volto. Ok, vamos lá. Mais uma. Próxima dimensão. Bugou. Outra. Por que não tá mais pegando da... dessa daqui? Isso. Próxima dimensão. Ok. Tá funcional. A gente só tá com a câmera bem perto do CJ. Por enquanto, né? Nossa, e crashou. Nossa, crashou feio mesmo. Difícil dar essas crashadas aí. Não é toda hora que rola. Mas ó, bom que já, mano, é rapidinho de voltar. Isso é muito bom, mano. Ó, dei só pay. Pera aí, carregar estado. O 5, é esse. Beleza, sobe na bike e vamos. Nossa! É... eu acho que o negócio ali tá meio bravo. Mano, o que aconteceu com o som do jogo, mano? Virou um som de Atari. Na moral, mó Atari. Corre, CJ. Corre, CJ. Pega essa bike e vai embora, meu querido. Nossa. Nossa senhora. Não é que ele foi embora mesmo? Cara, a gente apertou duas vezes, galera. Isso aqui é o limite de um jogo. Isso é o limite de um jogo, galera. Meu Deus, olha isso. Caramba, pior que é muito bom, porque você não sabe o que vai acontecer. Não tem como saber. É realmente... é, vamos falar. L1, L2, R1, R2, cima, baixo, esquerda, direita. L1, L2, R1, R2, cima, baixo, esquerda. Não sei se funcionou. Bola, bola, L1, bola, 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 L1, L2, R1, triângulo, bola, triângulo. E o jogo crashou já. Pera aí, deixa eu fazer isso antes.
Tá, o que o Lukitz mandou não funcionou. É, vamos ver Rimário. Bola, bola, L1, bola, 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 L1, L2, R1, triângulo, bola, triângulo. Ah, meu gol. Agora tá interessante isso aqui. Vamos fazer o seguinte. Vamos salvar o estado do jogo assim, desse jeito. Aí eu sempre vou... voltar pro tanque já. 3, 2, 1. Tá. Mais uma tentativa. 3, 2, 1. Também não deu certo. Outra tentativa. Como é que eu atiro primeiro? Só quero saber como é que eu atiro. Não, não, não. Óbvio que não é triângulo, né? Aí. Aí, foi, funcionou. Ixi. Ixi, galera, olha o céu. O céu não tá legal, não. O tanque não anda, viu? O tanque não anda. Mas ele atira, pelo menos. Tá, eu vou ter que me locomover atirando. Aff. Tá, mas eu consigo virar, pelo menos. Nossa, o cara só sumiu, mano. É, eu ganhei algumas estrelinhas já. Mano, olha o meu dinheiro. O que tá acontecendo com o meu dinheiro? Olha o meu dinheiro, galera. Eu tô perdendo muito dinheiro. Cara, buga mais. Mano, apagaram as luzes. Ih, bugou. Caramba. Uou. Olha isso. Ui. Jesus amado. Mano, eu preciso roubar esse carro. Eu preciso desse carro, gente. Meu Deus, ele é muito grande. Não, por favor. É esse carro aqui? É isso aqui? É isso aqui. Com licença, eu preciso dessa limusine, mulher. Gente, olha esse carro, mano. Que incrível. Mano, que carro... Emocionante, incrível. Nossa. Ih, bugamos pra valer o negócio. Eu já tô voltando sempre aqui. Ele tá sempre dando esse bug. Pera aí, volta. Aí. Não. Caramba, tá tenso. Entendi, é o F4 que deixa o jogo mais rápido, mas até que tá legal. Meu Deus, virou um tanque de primeira guerra. Mano. Olha o tamanho da arma, mano. Tava embaixo da terra, cara. Pena que bugou. Pena que bugou. Gente. Isso é muito bizarro. Caramba, olha isso. Que doideira. Nossa, tá bugando fácil agora. Por que será, né? Será que é porque a gente tá botando muita bug? Vou botar um pouquinho menos. 20 mil, vai. 20 mil é um bom número. Nossa, mesmo assim bugou. Tudo é de papel! Tudo é de papel! Meu Deus, o CJ! O CJ! Agora que eu vi que o CJ, ele tá com os braços abertos. Meu Deus, que coisa mais maravilhosa, mano.
Mano, isso é incrível. Isso é incrível. Nossa, bugou. Mano, que incrível, mano. De novo. Bugou. Mano, o que? O que aconteceu aqui? Cadê meu tanque? Pula, CJ, pula. Você tem que pular, mano. Você tá quase caindo no mapa. Meu, tá todo mundo nessa pira. Meu Deus, olha os cidadãos. Eu preciso entrar no carro pra poder sobreviver. Engraçado que meu tanque tá ali ainda. Tipo, como é que... Não! CJ, vai, você consegue. Eu preciso muito entrar no carro. É minha missão, galera. Eu não tô mais fazendo nada. Mas CJ, entra nesse carro aí. Pula. Pula, ele tem que pular. Cara, tá muito doido. O que que era aquilo, mano? Olha o táxi ali. Olha o táxi ali, gente. Não, tá tanto tempo querendo ir pra esse carro, mano. Ah, ele fugiu de mim. Eu tô tentando entrar num carro, gente, sério. Eu acho que eu consigo, se eu continuar com bastante... Tá quase. Merda. Tá perigoso, tá perigoso. Calma, eu vou conseguir, eu acho que eu tô... Ó, o CJ tá correndo pra algum carro. Vai, CJ, eu sei que você consegue, mano. Eu sei que você é capaz. Esse policial de boa ali... Não, não, ninguém tá de boa nesse mapa. Cara, eu vou ter que bugar de novo, mano. Porque, meu, não vai dar boa, não. Mano, eu buguei de novo. E cá estamos. Pelo menos eu ganhei meu gambling skill profissional agora. Antes de morrer. Por que é tão lagado, será? Ah, tá. Lá vamos nós, galera. Let's go! Sai do tanque, CJ. Sai do tanque, CJ. Ele não sai. Mano, que bizarro, mano. Eu não gostei tanto do tanque. Eu vou ficar só em cima dele, assim, tipo... Aqui, assim. O tamanho da porta. Mano... O carro mais alto do mundo, mano. Mano, olha esse carro. Meu Deus, ele se estende pra baixo também. Eu preciso capotar esse carro, galera. Nossa, ele é rápido, ó. Então, ó, vamos assistir de câmera cinemática. Um carro muito longo foi avistado em San Andreas. Ele está prestes a tombar. Se ele tombar, tudo vai acabar. A porta dele é gigante, mano. Olha lá, tá chegando a hora, hein? Tá chegando a hora. Nossa, atropelei alguém, mano. Carro doido encontrado. Acho que agora, hein? Mano, eu preciso capotar esse carro, mano. Ah, ele tá quase explodindo, mano. Isso não é muito bom, não. Eu só quero que esse carro capote.
You hit me, asshole! CJ. Não! Ele morreu, um homem digno. Olha as pessoinhas ali do lado, ó, ó. Olha só. Mano, não, não, isso não aconteceu. Mano. Ele só foi, mano. Ele só foi, cara. E bugou, e acabou. Ele foi e o jogo crashou, mas o jogo esperou ele ir. Eu não apertei nada. Eu não apertei nada aqui, gente. Mano, não é possível uma coisa dessa. Nossa, mano. É muito bom isso, cara. Nossa, tá... Calma aí, vamos com calma aí. Deixa... Olha a porta desse carro. Ih, eu não tô conseguindo mexer minha câmera. Ah, não, pera aí, agora foi. Mano. Linda porta. Deixa eu abrir essa porta, deixa eu ver o que acontece. É, eu não tô conseguindo mexer com... É sempre aquele táxi, né, galera? Meu Deus, eu não tô conseguindo entrar em nenhum carro mais, gente. As coisas estão bem bugadas nessa versão aqui. Cara, o que que tá acontecendo? Não, CJ! Fui atropelado por um trem! What the fuck? Não, não morra, CJ. Eu quero jogar mais essa versão. Não. Não. Não, acabou. Mano, tava muito bom aquilo, cara. Mano, o CJ tava muito além. Ih. Sai do carro. Nossa. Explosão mental. Nossa, eu travei? Ih. Cara, é incrível como toda hora acontece um negócio diferente, mano. Ó, eu vou socar esse cara e tudo vai acabar. É, realmente tudo acabou. Carro-avião? Por favor, carro-avião. Meu Deus, as árvores! What? O que que aconteceu ali? O que que eu fiz pra isso acontecer? Eu pulei? Como é que eu faço as árvores? Mano... Tem alguém nesse carro aqui, mano? Eita! Mano! Mano! What the fuck? Bugou. Cara, que bizarro. Ah, às vezes ele só não funciona mesmo. Eita. Tá tudo escuro, galera. Tá tudo escuro. E agora meu mapa virou uma gravata borboleta. Mas não tenham medo. O jogo vai crashar. Pronto. Agora eu sou azul. Mano, tá bugando fácil? Será que eu tenho que iniciar o jogo? Será que vai... Eu acho que... Deixa eu iniciar tudo. Aí. Eita. Não, ele ainda tá dando umas... Não é sempre que tá se acertando as coisas. Ok, temos algumas vértices atingindo a gente. E nosso pé agora tem uma pente novo. Ué? Travei no ar, mano. E eu tô verde ainda. Meu Deus, o que que tem? Tem alguma coisa voando ali no canto esquerdo. Que é isso, mano?
É. Caramba, eu fiz uma manobra de skate com o tanque, mano. Vai, CJ, sai voando pra nós, vai. Nossa! Explodiram a bomba atômica de novo, mano. Caraca. Mano, vai, faz um trick com o tanque de novo, vai. Esse foi bom. Epa. Nossa, crashou. Galera, já foram 1h40 de Corruption. São 4h32 da manhã. Eu acho que chegou na hora, né? Chegou a hora. Meu Deus, galera, eu tô muito cansado já. Caramba, já estamos a quase 6 horas de live. Mas, meu, isso foi incrível. Eu estou muito feliz com quão funcionou bem os jogos de Play 2 na Corruption. A gente vai testar outros jogos depois. E mais GTA também, porque, meu, aquilo é muito bom. Vai ter mais, gente, não se preocupem. Mas esse foi GTA San Andreas na Corruption. E foi incrível, galera. E ó, gente, valeu todo mundo que ficou até o final. Valeu todo mundo que tá assistindo aí no caso 1 Infinito também. Vai ter mais, galera.